Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Está no ar mais um programa para quem curte teatro, música, dança, literatura e audiovisual. Esta é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupanense e nas redes sociais. Desde agosto de 2019, estamos exibindo as nossas montagens e produções. Foram 61 programas onde exibimos nossos 43 espetáculos montados nesses 21 anos de existência ininterrupta do Grupo Ágape de Teatro. Foram montagens tanto do grupo adulto como também do grupo infantil e fruto de nossas oficinas do projeto Teatro para Todos e do Ponto de Cultura. Em 2021, estamos mostrando nossas produções na área do audiovisual, que completou 18 anos de atividades e que totalizaram 20 produções. Não podemos mostrar alguns por força de contrato com clientes, mas o Grupo Ágape, que lembramos é o mantenedor do Ponto de Cultura Teatro Gera Vida e Vida Gera Teatro, não focou apenas as suas ações em Tupã. Foram inúmeras ações fora de nossa cidade, nas áreas de produção cultural, apresentações teatrais e muitas oficinas. Convido você, então, a assistir nesse programa alguns curta-metragens que foram produzidos na cidade de Queiroz, em oficinas de audiovisual, em parceria com a Prefeitura Local e a extinta Oficina Cultural Regional Tarsila do Amaral. Assista agora ao curta-metragem A Vida de um Chiclete, produzido em Queiroz, no ano de 2012.
Assista agora ao curta-metragem baseado em fatos reais, produzido em 2012 na vizinha cidade de Queiroz. Tudo começou, eu ainda tinha 17 anos. Nunca achei que passaria por isso. Minha vida era boa, quase perfeita. A não ser por um motivo: minha família. Eu era amada até demais. Isso me colocava sob pressão. Minha vida era toda certinha. Não podia sair. Só tinha que estudar. Cursos e cursos. Eu deveria ser o filho perfeito. A única coisa que me motivava era ver minha namorada. Mas pra minha mãe, não era a mulher certa pra mim. Já estávamos juntos há 4 anos. Era uma história quase de infância, que resistia a tudo. Ou quase tudo, era o que eu pensava. Amor, vamos no cinema hoje? De novo? Ai, Junior, eu tô frustrada nessa vida. Eu quero ter uma vida normal de namorar. Já você, filha, tudo que mais... Calma, minha mãe que obriga. Eu sei, mas você não tem tempo pra nada. Eu quero sair, eu quero ir pra praça, eu quero me divertir, eu quero ir pro cinema, eu quero... Tipo, sorvete, eu quero, sabe, ter uma vida normal, mas você não me entende. Eu te entendo. Sai! Certo ponto, ela não aguentou ser maltratada pela minha mãe. Ter que viver naquela mesmice e só me ver na escola. Não há culpa, eu entendo. Ela tinha necessidade de ter... programa de namorado mesmo. Cinema, festa. Até eu mesmo sentia. Ela me cobrava uma reação, mas eu não tinha coragem de desapontar minha mãe. Com isso, foram surgindo as brigas. Até que tudo acabou. Eu me sentia mal, fui piorando a cada dia. Comecei a ficar depressivo, só pensava nela. Como era fraco. Não queria mais saber de nada, então chegou a um ponto. Comecei a usar droga numa turma de amigos.
Conheci quando comecei a beber. Eles eram legais. Diziam que me entendiam e que eu estava certo. Me davam cada vez mais bebidas. Eu já não dormia todas as noites em casa. Meus pais diziam que eu estava decepcionando eles. Que a culpa era toda dela. Até que saí de casa. Fui atrás dos meus amigos novos, que sempre estavam no mesmo lugar, juntos. Depois de um tempo começaram a cobrar. Eu não tinha dinheiro. Meus pais já haviam tomado todo o meu dinheiro para evitar bebida. E assim fui usando cada vez mais. No começo era duas vezes. Eu não ligava porque no começo era de graça. Aquilo me fazia ficar mais à vontade, me sentia bem. Comecei a pegar coisas de valores de casa pra comprar droga. Cada vez mais. Até que meus pais perceberam, foram falar comigo e não aguentei nem mais ouvir a voz deles. Cada vez pior. Ficávamos dias e dias naquela rua. Só voltávamos pra arrumar dinheiro. Eu não havia nada de valor por lá. Então eu comecei a roubar dinheiro da minha mãe. Eu estava completamente fora de mim. Me confrontava com a minha mãe. Até que cheguei a um ponto. Assista agora a uma entrevista feita por alguns alunos também no curso de audiovisual no ano de 2012 na cidade de Queiroz. Boa noite, né? Nem tarde, mas é. Tudo bem? Tudo. Como é o seu nome? Rayane. Eu vim justamente na escola, porque a entrevista de hoje é sobre a escola, entendeu? Uhum. Eu vou entrevistar você e os seus colegas que veio hoje. O que você acha do ambiente da escola? Só o ambiente. Bom, tem um espaço ótimo para fazer assim, merendar, para comer, tomar água. É. Você acha que não precisa mudar nada no ambiente? Não, tem um espaço ótimo. Suas notas são boas, regular, ótimas? Boas. Boas. O que você acha dos professores? Explicam bem? Explicam. Explicam bem? Aham. Uhum. Você acha que a escola é boa por quê ou para quê? Para sim, para dar um futuro melhor para a gente. O que você acha do ambiente da escola? O ambiente é meio ruim, porque é muito pequeno. Não tem onde as pessoas ficarem e tem muito aluno. Muito aluno? Tá bom. Suas notas são boas, regular ou ótimas? Ótimas, praticamente. Só tem apenas um 9 e o resto de 10. Então, tá ótimo já, nerd, né? Na linguagem de vocês.
Você acha que a escola é boa pra quê ou por quê? Eu acho que é boa por causa que depois dá o futuro pra nós. Nós sabemos o que nós estamos fazendo. Estudando mais, é bom nós ter a faculdade. Nós fazemos faculdade porque nós temos o curso. Nós temos um futuro melhor. E os professores explicam bem? Ótimo, todos os professores explicam bem. Apesar da bagunça, é muita gente me aconselhando. Não tem como estudar direito. Sorte que eu sento na primeira carteira, se não mudar as probabilidades. O que você acha do ambiente da escola? Bom. E suas notas são regular, boas, ótimas? Média. Média, regular, né? E os professores explicam bem? Sim. Você acha que a escola é boa pra quê ou por quê? Pra dar um bom ensino pra no futuro. Você pensa em fazer faculdade? Sim. Você já sabe do que ou ainda não sabe? Medicina. Tá bom então, gente. Obrigado. De nada. Agora eu vou fazer uma outra missão, que é gravar outra sala, tá bom? Tá. Tchau. Assista agora o documentário do grupo Garalhufa da vizinha cidade de Queiroz. Depois que você entrou no teatro? Claro, porque antes eu era uma pessoa muito antissocial. Meu irmão também falava muito isso. Por quê? Porque eu só me relacionava com as vacas e elas já estavam cheias de mim. Quando eu vim pra cá e comecei a fazer teatro, não que eu não tenha me relacionado com vacas, pelo contrário, eu me relaciono com muitas vacas. Mas são vacas novas. Certo? Sente participando do Garalhufa? Cara, eu me sinto como se eu tivesse no meu habitat natural. É incrível como eu me relaciono bem com as pessoas. Isso me tornou uma pessoa mais urbanizada. Porque, como eu disse, antes eu era muito antissocial e agora eu sou social até demais. As pessoas às vezes até reclamam. Deixa eu pensar. Qual que é a pergunta mesmo? Responda, por favor. Repito. É pede pra como você se sente do grupo Garalhufa? Ah, tá. E eu me sinto mais liberta, assim, sabe? Eu me sinto mais, como se tivesse mais liberdade de expressão, assim, sabe? Nunca que eu poderia falar eu me sinto mais alguma coisa em outro local. Mas aqui eu tenho coragem de falar, velho. Eu tenho. E pra, olha, pra mostrar que eu me sinto em casa mesmo, eu vou até tirar minha touca. Eu tirei a minha touca. Mas eu vou colocar de novo porque estão dando zoom na minha cara e meu cabelo hoje não está bom. Certo? Certo. Paloma, por que você se interessou pelo teatro? Ah, eu me interessei pelo teatro porque eu assistia bastante as peças. Os integrantes do grupo, a maioria são meus amigos e eles sempre me influenciaram a estar participando do grupo. E porque quando eu vejo as pessoas lá em cima, eu me imagino lá. E deve ser uma sensação muito boa. Que muita gente queria fazer. Então, por isso, aí eu comecei a fazer, comecei a gostar. E tô até agora. Até hoje.
Assista agora ao curta-metragem Uma Empregada Muito Doida, produzido em 2012 na vizinha cidade de Queiroz. Isso? Claro, madame. É um dedo também. Eu não tô falando disso. Olha a cor que saiu, olha. Preste bem atenção. Tá de quê? Só te fregou. Eu não pedi sua opinião. Nossa. A senhora só faz isso? Sou uma empregada. A senhora não sabe o tanto que eu gosto da senhora. Eu amo a senhora. Eu queria fazer essas coisas dessas comigo. Eu podia estar roubando todas as coisas pra casa. Mas não. Eu sei que eu era empregada do México. Honesta, madame. Chega. Eu te dou atenção.
Deus atenda. Hoje à noite eu vou dançar. E aí, neném, tudo certo hoje à noite? Bora lá assistir o show da Ivete Sangalo? Tá bom então, combinado. Falou. Thank you.
não. Não. Sai, meu Deus. Sai. Não. Elizabeth! Oi, Elizabeth. Ashley. Madame. Ai, tive um pesadelo horrível. Me conta. Por causa da sua conta? Ai, desculpa. Pai, você não é emprestado. Vai fazer logo no escargot. Escargot? É. Ah, tá. Não sei porque eu ainda tenho ela. Chegamos ao final do nosso programa e esperamos que tenham gostado, pois é feito com muito carinho para quem gosta de música, teatro, dança, literatura e audiovisual. Essa é uma produção do nosso núcleo audiovisual, que está há 18 anos em atividade ininterrupta na TV Tupanense e nas redes sociais. Nos vemos no próximo programa. Até lá! Quando você vê um filme, uma série ou joga um game, a última coisa que você quer pensar é sobre trabalho, né? Mas sabia que o que você assiste na sua hora de lazer é resultado de uma indústria vibrante, formada por mais de 13 mil empresas de todos os tipos e tamanhos e que geram mais de 300 mil empregos para o Brasil? O audiovisual brasileiro injeta mais de 25 bilhões de reais por ano na nossa economia, um setor maior que o do turismo. A costureira, que faz as roupas de um filme, ou o dono de um restaurante, que alimenta uma equipe de produção, pagam impostos, consomem e geram empregos e recursos para o Brasil. Essa gente empreendedora e trabalhadora do audiovisual quer que você se divirta, se encante, se emocione, se informe, se valorize e se reconheça. Esse filme é para lembrar da importância social, cultural e econômica do audiovisual e para reafirmar a nossa força como indústria criativa que exporta talento e gera valor para o país. Muito prazer, nós somos a indústria audiovisual do Brasil.